Everton. Elinho toca na esquerda, chamando o apoio do Léo. Paulinho boia. Bola colocada na entrada da grande área. Gol! É do São Paulo, Paulinho boia. Talento, técnica, bola no ângulo. Bonito gol. La pasó Sara. Paulinho. Centro de Paulinho. Ahí está. Oh, Brenner. Gol! E a bola está com o Pablo. Lançamento lá na esquerda. Lá vai o Paulinho. Vai avançando, vai correndo o São Paulo para o campo de ataque. Paulinho! Na trave, a sobra. Tentativa do Igor Vinícius. Que pancada do Paulinho. Toca de lado, Paulinho, carregou o pé direito, bateu colocado na trave! Paulinho acerta a trave, quase, quase um golaço no São Paulo em São Januário! Atrevido Paulinho. Aí o boia. Entortou o marcador, levou. Linha de fundo, bateu para trás, toque de cabeça, pegou o goleiro.